nosso Pai Celestial que está no céu, queremos te agradecer nesta noite por mais esta oportunidade que o Senhor nos concede de estarmos na tua casa, reunidos com os amados irmãos para cultuarmos e adorarmos ao teu santo nome. Deus, muito obrigado, Senhor, pela ação que o Senhor, através do teu Espírito Santo, agiu, ó Deus amado, e nos trouxe a oportunidade de vir novamente à tua casa, de abrir a tua casa, para que todos possam, ó Pai, sentir de perto a tua presença, a presença do Espírito Santo, e nesta comunhão, ó Deus, com os irmãos, possamos nos alegrar junto, ó Pai. Aleluia, nesse louvor e glória do teu santo nome, Pai, é que nós nos encontramos aqui esta noite. Tua misericórdia, meu Deus, tem nos alcançado. Tua bondade, teu amor, ó Deus, tem nos cercado, nos coberto, e a tua mão poderosa, ó Pai, tem nos guiado pelo teu santo caminho. Pai, é um prazer estar aqui esta noite, é uma alegria. É um privilégio, ó Deus amado, te servir, te adorar. Ó Deus, e na tua casa, melhor ainda, Pai, porque estamos juntos com os irmãos, os que já chegaram, ó Pai, que o Senhor venha abençoá-los, e também os que estão a caminho da tua casa, ó Deus, seja guiado pelo teu Espírito Santo, ó Pai, guardado pelo Senhor, e que já possam vir, ó Pai amado, sentindo o desejo de adorar o Senhor na tua casa. Que já venham adorando como verdadeiros adoradores, ó Pai. Aleluia, que o Senhor possa, meu Senhor da glória, tirar todo impedimento, ó Pai, e nos proporcionar nesta noite, Senhor, a liberdade de adorar o Senhor, a liberdade de cultuar o Senhor neste santuário. Pai querido, Pai amado, Senhor da glória, fica conosco, Pai. Ó Deus amado, derrama do teu Espírito Santo sobre nós. Derrame a tua glória sobre todos aqui nesta casa, Senhor. Derrame a tua unção do teu Espírito, Pai. Que o teu nome, Senhor, seja exaltado, glorificado, meu Deus, na vida de todos que vierem aqui na tua casa esta noite. Ó Deus amado, o teu nome, Senhor, que é sobre todo nome, no céu, na terra e embaixo da terra, Senhor. Nós queremos te adorar, meu Deus, queremos invocar teu nome enquanto vivemos, te adorando em todo tempo, ó Pai, te buscando, te, ó Deus amado, exaltando o teu santo nome, porque somente o Senhor é digno de adoração, de louvor, de glória. Pai querido, Pai amado, Senhor, ó Deus amado, vem, meu Deus amado, curando pessoas nesta noite, aqueles que se encontram enfermos, doentes, ó Deus amado, por algum tipo de enfermidade, que o Senhor, nesta noite, através, meu Deus amado, do nome de Jesus Cristo, a unção da cura, venha sobre essas pessoas nesta noite, e que elas sejam alcançadas, meu Deus, pela tua mão poderosa, e que sejam curados, restaurados de toda a enfermidade, e que saiam da tua casa, meu Deus, libertos de toda doença, de todo mal-estar, meu Deus, seja no corpo, na alma, no espírito, todo tipo de doença, Pai. O Senhor tem todo o poder nos céus e na terra. E, portanto, nós proclamamos esta noite, tendo certeza da vitória, tendo certeza que a bênção do Senhor já está sobre a tua igreja nesta noite. Meu Senhor da glória, vai curando a minha esposa que não está bem de saúde, ó Pai, estende a tua mão no nosso lar ali, ó Pai, naquele leito onde ela está acamada, meu Deus. O Senhor possa restaurar a sua saúde. Aleluia, repreendendo todo o mal, toda dor de cabeça, dor do corpo, seja proveniente de onde for, Pai, nós declaramos a cura divina. Pai amado, como de todos aqueles também que se encontram enfermos, Senhor, que o Senhor possa restaurar a saúde,
E o teu nome, Senhor, seja glorificado esta noite, não na doença, mas na cura divina. O teu nome é de ser glorificado. Pai eterno, Pai querido, Senhor, fica conosco, ó Pai, derrama a tua glória sobre nós aqui, Senhor. A unção do teu Espírito Santo venha sobre todos, sobre a tua igreja, sobre jovens, adolescentes, crianças, ó, os irmãos do círculo de oração, ó Deus amado, novos convertidos, obreiros, enfim, meu Deus, sobre os músicos, a unção do Senhor Jesus Cristo venha sobre todos aqui esta noite. Meu Deus e meu Pai Celestial, vem curar e libertar, ó Deus, salvando almas aqui esta noite, ó Pai. Aleluia, meu Senhor da glória. Aquele que se encontra longe do aprisco do Senhor, venha ser alcançado. Meu Deus amado, não só aqui nesta igreja, mas em todas as igrejas que proclamam, que pregam, que anunciam o Evangelho do Senhor Jesus Cristo. Seja, meu Senhor da glória, com salvação de almas, batismo com o Espírito Santo, renovação de vidas e curas divinas. Pai querido, Pai amado, Senhor, nós te pedimos, Deus de agora e para todos sempre, fique conosco, ó Pai, e nos dê um culto abençoado na direção do teu Espírito Santo, em nome do Senhor Jesus Cristo. Aleluia, graças a Deus. Amém. E graças a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Graças a Deus. Amados irmãos, em saúde, com a paz do Senhor Jesus. Amém. Graças a Deus, né? Uma noite de vitória na casa do Senhor nosso Deus, né? O Senhor nos deu mais uma oportunidade de cultuarmos ao Senhor no seu santo templo, né? Neste santuário de bênçãos e de glórias, onde nós nos encontramos na presença do Todo-Poderoso. Graças a Deus que nos dá vitória por nosso Senhor Jesus Cristo. Neste dia, né, nos abençoou, como diz o escritor de Paulo, escrevendo aos Efésios, né, nos abençoou com todas as bênçãos celestiais. Glória a Deus, e por isso nós estamos alegres, né? Deus se moveu aí com uma ação judicial, né, e usou um ministro do Supremo Tribunal Federal para nos trazer de volta os cultos, e o Senhor é maravilhoso. Sabemos que tudo isso é uma ação de Deus, né? Não foi simplesmente o homem, mas foi Deus, usando o homem. Glória a Deus. Deus usa quem Ele quer, quando quer, na hora certa, né? Tudo é de Deus, e Ele é quem comanda todas as coisas. Amém? Hoje é considerado quase que universalmente, quase que em todo o universo, em todo o mundo, só Israel que não considera isso, né? Porque eles ainda não acreditam que Jesus é o Messias, né? Morreu e ressuscitou os mortos para trazer a salvação, na verdade, com exceção de alguns que se entregaram a Jesus Cristo. Judeus que se converteram ao Senhor Jesus, esses aí creem que Jesus é o Senhor, que Ele é Deus, né? E que ressuscitou dentre os mortos. Portanto, nós sabemos que universalmente, com exceção de Israel, hoje é considerado a Páscoa, né? Ou seja, o primeiro dia da semana em que Jesus ressuscitou dos mortos. Glória a Deus, né? E na sexta-feira, foi a sexta-feira da paixão, né? Sexta-feira em que Jesus morreu e foi tirado da cruz, foi sepultado. E quando amanheceu no domingo, pela manhã, Jesus ressuscitou dos mortos, como Ele havia dito aos seus discípulos
e ressuscitaremos, né? Embora nenhum deles acreditava, mas Jesus ressuscitou, porque o Senhor não depende do homem acreditar, né? Ou creia ou deixa de crer. Ele fará o que ele prometeu. Quando ele fala, ele cumpre, né? Então, Jesus falou e ao terceiro dia o plano de Deus se concretizou, trazendo liberdade a todos nós. Glória a Deus. A nossa vitória, nós já falamos e sempre gostamos de lembrar novamente, a nossa vitória não está simplesmente em Jesus morrer, né? E Jesus tem que ser crucificado e padecer as humilhações e morrer e ser sepultado. A nossa vitória consiste em que ao terceiro dia Jesus ressuscitou. Glória a Deus. E esta é a vitória que nós contamos, porque se Jesus tivesse ficado morto, nós estaríamos mortos para sempre, condenados a uma vida sem Deus. Mas quando Jesus Cristo ressuscitou dentre os mortos, ele trouxe a liberdade de nós podermos glorificar o Senhor, adorar Ele com essa esperança viva do nosso coração, que Ele disse: eu voltarei e levarei vocês para que onde eu estiver, vocês estejam comigo também. Amém? Então, nossa vitória consiste na ressurreição do Senhor Jesus Cristo. Glória a Deus. Amém? Nós vamos louvar ao Senhor com o hino 422 da Água Cristã. Glória a Deus. Aleluia. Graças a Deus. Você you
Oh,
vive e reina para sempre. Nem o outro conseguiu esta façanha, né? Esta vitória. Aleluia, só Jesus Cristo. É por isso que nós o adoramos. Porque só Ele é Deus. Não há outro além do Senhor nosso Jesus Cristo, que teve a capacidade de morrer e ressuscitar novamente. Aleluia! É. Glória a Deus! Mas Jesus morreu. E ele, mais importante ainda, e ele falou antes de morrer: eu vou morrer, mas vou ressuscitar. Glória, quem é que tem essa capacidade? Nenhum dos que se intitularam deuses, né? Quando Buda, Maomé, que são adorados por muitos milhões de pessoas, até matam por ele, pela devoção a ele, até matam e se matam até. Tiram a própria vida, colocam bomba no corpo, né? Para destruir milhões de pessoas e assim mesmo não teme nem a morte. Para adorar alguém que não tem poder de lhe salvar. Por um engano eles fazem isso. Mas nós temos a certeza absoluta, porque a palavra de Deus é absoluta, não tem sombra de dúvida, variação alguma de pensamento. A palavra de Deus é a verdade. Então nós temos aqui neste livro, aleluia, a garantia de que nós estamos adorando ao único Deus verdadeiro, que morreu e ressuscitou e está vivo intercedendo por nós, orando por nós, falando ao Pai a respeito de nós, aleluia, nos defendendo. Eu quero ver se os outros que morreram e essas pessoas adoram, se eles têm capacidade de defender eles lá diante de Deus. Aleluia! Glória a Jesus, né? Não tem. É por isso que nós nos alegramos. É um privilégio servir esse Deus. É, com alegria nós o adoramos. Porque Ele é Deus verdadeiro. Glória a Jesus. E nos ama de verdade. Né? Nenhum morreu por nós, nenhum morreu por ninguém. Embora fosse tido como deuses, derrotavam eles como deuses, mas nenhum deles falou: eu vou morrer por você. Né? Nenhum. Só Jesus, Filho de Deus, desceu da sua glória, se despojou de toda a glória que tinha, de todo o poder, de toda a majestade, se despiu, desceu a terra para o meio de homens, seres humanos terríveis, condenados ao inferno, inescrupulosos, violentos, corruptos, mas ele teve o prazer, sendo justo, morrer por todos os injustos da terra. Glória a Deus. Este é Deus, né? Que vive para sempre e nos ama de verdade. Morreu por nós. Glória a Deus. Que o Senhor possa abençoar. Nós vamos fazer uma oração nesse momento. Orar ao Senhor Deus. Eu peço oração para a irmã Márcia. Não está bem, está ruim. Na sexta-feira nós vamos fazer um exame lá, um teste de Covid. Deu negativo. Mas ela não está bem, continua ruim, né? Está na mão do Senhor, né? Ela já teve Covid uma vez, né? E não sei se é ou não é, não sei. Está na mão do Senhor, né? Está com muita dor de cabeça, já está com remédio, sabe? Nós vamos orar para Jesus curar, né? Jesus cura, né? O homem não pode fazer, o remédio da terra não resolve, Jesus resolve, né? Eu quero dizer aos irmãos que os irmãos lembram aqui quantas vezes, né? Depois, antes de eu viajar para o Nordeste, depois que voltei, sempre pedindo oração pela minha mãe, né? Para se recuperar. Minha mãe está muito bem, viu? Minha mãe está muito bem, está
já consegue fazer as coisinhas dela, não conseguia, né? Consegue se levantar sozinha, vai tomar banho sozinha, antes de tomar banho acompanhado com a minha irmã, né? Levantava, né, acompanhado pela minha irmã, mas agora já levanta, vai olhar as plantinhas dela lá, assenta na mesa para se alimentar normalmente. Glória a Deus. E outra coisa mais importante ainda, convocou toda a família para fazer tudo em casa. Amém? Em casa. Ela sempre gostou disso, né? Fazer tudo doméstico. E essa semana meu irmão postou uma foto lá. Glória, nossa mãe aqui, ó, está dirigindo tudo. Glória a Deus, né? 82 anos para 83 já, mas ainda a fé está na palavra. Glória a Deus, né? Glória a Jesus, contando vitória, ela fez um culto de ações de graças ao Senhor Deus pelo bem que Deus lhe fez. Amém? Glória a Jesus. Então nós queremos, assim, agradecer a Deus pela minha mãe. Tá certo? Glória a Jesus. Eu vi ela muito mal, eu achei que Jesus iria recolher ela. Tá? Mas ela disse: meu filho, eu estou crendo. Eu estou crendo no poder de Deus. Estou crendo que eu ainda vou me levantar daqui. Glória a Jesus. Ele está lá de pé. Deus deu mais alguns dias de vida para ela, né? E está desfrutando para a glória do Senhor Jesus. Mais alguém que oração? Glória a Jesus. Amém. Vamos, estou orando, né, pela família da irmã. Da irmã Branca, né? Belinha está aqui, irmã Branca está aí. Perdeu um primo, né? Também perdi uma prima, viu? Semana, mesmo dia. Glória a Deus. Uma prima mais distante, né? Prima da minha mãe, na verdade. Nova ainda, 50 anos, mais ou menos. De Covid, e o marido está muito mal no hospital também. Entubado com Covid. A esposa partiu e ele está entubado. Né? Glória a Deus. Mas partiu com Jesus, né? Salva. Graças a Deus, né? A gente sabe que é dolorido para a família, não é fácil de jeito nenhum, né? Mas é salvo, tem uma esperança, a maior esperança, né? A Bíblia diz que o salvo não morre, ele parte desta vida para a vida eterna com Deus. E um dia vai ressuscitar. Glória a Deus. Vai ressurgir assim como Jesus ressuscitou, vai ressuscitar dentre os mortos também. E receber um corpo glorioso, corpo incorruptível, amém? Imortal, para viver eternamente. Glória a Jesus, amém? Nós vamos então orar um pelos outros aqui, né? Estamos voltando aos cultos aqui normalmente, não sei até quando, mas até a segunda ordem, né? A ordem de Deus foi essa, para voltar aos cultos, né? Nada acontece sem a permissão do Senhor. E ainda mais se tratando da igreja de Deus, é a mão de Deus, né? A mão de Deus trabalhando. Então nós vamos, nesta noite, orar ao Senhor Jesus pelos enfermos, pelos que não puderam vir, né? Foi de última hora que avisamos, não é verdade? E que Deus possa dar vitória a todos. Oremos ao Senhor. Senhor nosso Deus e nosso Pai, queremos em nome de Jesus Cristo orar ao Senhor mais uma vez nesta noite, pedindo ao Senhor, meu Deus, por todos os que se encontram enfermos, aqueles que, ó Deus amado, estão na sua casa doente, como o caso da irmã Márcia. Ó Deus, o Senhor possa entrar com providência, estender as tuas mãos, Senhor. Aleluia, e dar vitória à tua filha, Pai. Meu Deus, a dor é muito difícil de suportar, meu Deus. Ninguém gosta de dor, dor não é bom. Aleluia, para ninguém, meu Deus da glória. Portanto, Pai, aleluia, nós pedimos a Ti, Senhor, dá uma providência, entra com providência, meu Deus, estendendo a Tua mão para curar nesta noite, em nome do Senhor Jesus Cristo, e a todos aqueles que se encontram enfermos, se encontram no seu lar, na sua cama, aleluia, está por algum motivo, ó Pai amado, desanimado, aleluia, desgastado por essa pandemia, por este mal que está ocorrendo no mundo inteiro. Deus, Senhor da glória, eu te peço em nome de Jesus, dê vitória aí, Pai, estenda a tua mão, abre, Senhor Jesus Cristo, a porta da cura nesta noite, e vai dando vitória,
que estão nessa situação, Pai amado, aqueles que estão lutado, a família do nosso alto, meu Deus, é uma vida, meu Deus amado, que o seu filho partiu para a eternidade, um jovem ainda, meu Deus amado, mas o Senhor sabe que todas as coisas, tudo tem um propósito, porque a vida e a morte está em tuas mãos, meu Senhor da glória, também a família da minha tia, que está em lutado, os filhos da minha prima, meu Deus amado, Senhor, vai dando vitória, meu Senhor, vai consolando os corações aí, meu Pai, somente o Senhor pode fazer isso. Ninguém tem uma palavra de consolo no momento de partir, no momento de dor, de morte, mas o Senhor tem, porque o Senhor é Deus, o Senhor vai até a divisão da alma e do Espírito, e vai sarando toda a ferida da alma. Jesus querido, Jesus amado, vai dando vitória a todos nesta noite, para a glória do teu santo nome, no teu culto abençoado, com o santo do teu Espírito derramado sobre cada vida, sobre cada coração nesta noite. Pai, em nome de Jesus Cristo, nós já te agradecemos, agora e para sempre. Amém. E graças a Deus. Poder sentar glorificando ao Senhor. Aleluia. Nesta noite, glória a Jesus. Aleluia. Glória a Deus, o Senhor é bom, né? Nós vamos ouvir os departamentos louvando ao Senhor Jesus, né? Começar pelas nossas irmãs. Glória a Deus, aleluia. Ungidas de Cristo será louvando a Deus nesta noite, aleluia, né? Apresentando aí seu louvor para o Senhor nosso Deus. Glória a Jesus. Aleluia. As ungidas de Cristo cumprimentam a igreja. Com a paz do Senhor Jesus. Amém. Aleluia. Oh.
vitória. Glória a Deus. Aleluia. A gente canta de alegria, né? Glória a Deus. O Senhor faz isso por todos nós. Glória a Deus. Tem alguém que quer contar uma bênção hoje? Aleluia. Glória a Jesus. Glória a Deus. Depois de alguns dias sem culto. Está bem? Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Primeira igreja na paz do Senhor Jesus. Amém! Ele está agradecendo ao Senhor, porque nesses dias de os irmãos ficaram sabendo que eu perdi um primo por conta da Covid, e eu estive também com um sobrinho também contaminado. E ele é uma pessoa assim, bem estabilizada emocionalmente, qualquer coisinha ele já fica triste, já tem crise de ansiedade. A mãe dele também é outra, bem descontrolada, então foi assim. Um momento bem difícil, mas eu louvo ao Senhor que ele já está bem. Ele fez um outro exame hoje, né, para ver se já tinha passado. Ele mandou dizer que já estava tudo ok, já está liberado, já pode voltar a aglomerar. Eu falei assim, Deus já pode aglomerar agora, né? E eu agradeço ao Senhor porque ele falou para a mãe dele, eu sei que eu vou contar essa bênção mais completa ainda, mas eu já glorifico a Deus. Porque a gente tem que agradecer antes da pessoa vir, né? Né? Já crendo que Deus já está trabalhando, que logo o Senhor vai completar a vitória. Porque ele falou para a mãe dele que ele vai para a igreja e que ele vai procurar uma igreja para ir. Eu estou fingindo que eu não sei, porque a mãe dele falou assim, eu vou falar só para vocês duas aqui, que era para mim e para minha outra irmã, que ele falou que vai para a igreja depois do que ele passou. E que não é pra contar pra ninguém ainda. Falei, não, pode ficar tranquilo que eu já vou glorificar lá na igreja só. Aleluia! Então, assim, eu fiquei feliz, irmãos, porque só o padre falar que quer ir pra igreja, ele já tá reconhecendo que foi curado pela mão de Deus. Então, assim, já é um motivo de agradecer ao Senhor, porque muitos recebem a bênção, é curado e não reconhecem que foi Deus que fez. Às vezes, foi empurrando remédio, ai, que eu sou isso, que eu era bom. Esse primo meu, ele tinha 39 anos, era atleta, era magro, não tinha doença preexistente e o Senhor levou. Então, assim, quem a gente não consegue entender a história que Deus tem, o propósito de Deus e o pai dele tem quase 80 anos, meu tio, um senhorzinho que vem aqui às vezes. Tá saudável, tá bem, é hipertenso, a impressão dele chegava quase 20, que a gente ficou com medo dele passar mal, a gente ficou assim, uns dias muito difíceis. Mas agradeço ao Senhor que Deus está dando ali a calmaria, está acalmando os pais, a família. E a gente sabe que é só o Espírito Santo mesmo para fazer isso. Então, irmãos, eu estou agradecendo ao Senhor pelo apoio do meu sobrinho. E eu acredito que eu vou ver a vitória da minha família, porque todos estão afastados. E esse sobrinho meu também cresceu na igreja, mas pelo fato dos pais terem se afastado, automaticamente os filhos também se afastou. E eu não falei, não pedi oração para a igreja na hora, porque na hora eu esqueci, mas eu lembrei, mas o pastor já estava orando, que o sogro do Maciel também foi incubado essa madrugada. Ele é pastor, é um senhor também, é hipertenso, tá bom, senhor, né? Então os irmãos lembram, o nome dele não vai ser difícil dos irmãos lembrar, é Vicente o nome dele, né? Como aqui tem um Vicente, os irmãos vão lembrar aqui do pastor Vicente de estar orando para que o senhor venha fazer o querer dele. Então, agradeço a oportunidade em nome de Jesus. Glória a Deus. Esse menino que partiu eu conheço desde criancinha, né? Congreguei com o pai dele, com o irmão Oswaldo ali no Jardim Uberaba, a mãe também, a irmã Anitta, né? No princípio, eu vi o irmão Oswaldo aceitar Jesus, né? O pai desse menino. Aceitar Jesus. E eu vi o menino era bem novo, porque já fazem 34, 35 anos, né? E o menino estava com 39, partiu com 39, tinha 4 anos de idade quando eu conheci o pai dele e ele também, o Marquinho, que é o mais velho, né, irmão? Marquinho. Mas tudo está na mão do Senhor. Eu falei outro dia. Deus, ele vem colocando no nosso coração que isso é um juízo de Deus sobre a terra, essa pandemia, para ricos, para pobres, grandes, pequenos, não tem cor, não tem raça. Pode ver que é no mundo inteiro.
inteiro, não é só no Brasil. Deus está irado com a terra. Quando falamos da terra, são pessoas, certo? Deus está irado, como esteve nos dias de Noé. Lembra? A Bíblia fala nos dias de Noé. E a Bíblia diz, o Senhor Jesus diz, assim como foi nos dias de Noé, assim será a vida do Filho do Homem. Glória a Deus, está perto de Jesus voltar. Jesus virá buscar o seu povo. Não se conformem em viver somente nesta vida. Amém? Queira o céu, porque o nosso lugar não é aqui, o nosso lugar é céu. Aleluia. A nossa pátria é o céu. Glória a Deus, a nova Jerusalém que descerá de Deus, e nós habitaremos com o Senhor na nova Jerusalém para sempre. Amém? Então tem muita gente que não espera mais Jesus voltar, só quer que venha a vacina, que passe essa pandemia para a vida continuar. Mas é engano. Jesus está preparando o seu povo para ele vir buscar a sua igreja. Aleluia! E levar-nos para morar com ele. Aleluia! Não há tempo mais, irmão. O mundo está preparado para a entrada do anticristo. Nós estamos vivendo o princípio das dores. E bem adiantado. Porque começou já faz tempo, né? O princípio das dores não começou com essa pandemia. Já tem mortandade assolando a terra por todos os lugares há muitos anos. Terremotos, Jesus falou para os seus discípulos. Quando eles falam, Senhor, quando o Senhor virá voltar? Quando o Senhor voltará para nos buscar? Jesus disse, olha, não nos compete saber o dia e a hora em que virá o Filho do Homem. Mas, quando houver terremotos na terra, filho contra pai contra filho, irmão contra irmão, fome, peste, pragas, aí nação contra nação, reino contra reino, aí está próximo. Acautelai-vos, que ainda não é o fim, mas está próximo. Então, quanto tempo isso está acontecendo? Glória a Deus, há quase tempo. Agora entrou essa pandemia, é um juízo de Deus. Deus não está suportando mais a humanidade na terra. O pecado está muito grande, está terrível. Você vai ver que nesses últimos tempos, agora, nessa geração agora, já tem uns 10 anos para cá, ao menos, um pouco, nada contra a pessoa, mas contra a prática. Deus ama todos os homossexuais, tanto homens quanto mulheres. Mas ele abomina a prática. O apóstolo Paulo disse lá em Romanos capítulo 1, pode ler depois. Capítulo 1 de Romanos, lá pro verso 26 a seguir. Ele disse que o povo abandonou as práticas normais de homem e mulher e se voltaram desenfreadamente, homens com homens, mulher com mulher, viraram as costas para Deus. E a Bíblia diz, o apóstolo Paulo falando aí em Romanos capítulo 1, do 26 para frente, disse, Deus entregou eles às suas próprias paixões. Deus abandonou o ser humano. Mas como Deus, ele tem um povo na terra que ele ama, que escolheu estar ao lado de Deus, aí Deus vai preservando ainda, a mão de Deus ainda está sustentando aqueles que temem ao Senhor e anda nos seus caminhos. Deus vai livrando aqui, vai livrando ali, vai dando vitória aqui, dando vitória ali. Mas o diabo está por toda parte, usando um e outro, e entrando na vida de um e de outro, querendo destruir até a igreja do Senhor Jesus. Mas o Senhor, através do seu Espírito Santo, que está na terra, está com a igreja,
há de guardar a igreja até o fim, até o dia de Cristo, até o dia da vida do Senhor Jesus. Então, esta pandemia aí, irmão, esta pandemia, as pessoas só querem a vacina, eles não querem Deus. Pode pregar, falar de Jesus, eles até julgam você. Olha aí, queriam maior guerra aí, porque abriu a igreja hoje, a partir de hoje, maior guerra, que é isso e tal. Não creem que Deus é o dono da vida, é o Senhor da igreja, que Deus que criou os céus e a terra, ele cura esse mal aí chamado Covid-19 também. Glória a Deus, a igreja aberta é um pronto-socorro na terra. Cada igreja é um pronto-socorro. Os pronto-socorros estão lotados, superlotados, não cabe mais ninguém. Gente morrendo na fila e as igrejas fecharam. Aí Deus fala assim: vou abrir a igreja, porque agora eu vou começar a curar pessoas na igreja. Aleluia! Glória a Deus, pode crer nisso? Você pode crer no negócio dele? Porque a igreja também esfriou muito, né? Então Deus manda essas coisas para a igreja voltar aos princípios. Voltar aos princípios. Quando Jesus curava muita gente na igreja, batizava muitos com o Espírito Santo, enchia do seu poder, da sua glória. Aí com essas coisas veio o esfriamento, o amor esfriou. Aí Deus manda um negócio desse aí para mexer com todo mundo. Glória a Deus, olha aí o caso do moço lá. Se não viesse a pandemia, se não pegasse ele, talvez ele nem se convertesse. Mas Deus não quer perder ninguém, a Bíblia diz. E o Senhor não quer que ninguém se perca, mas quer que todos cheguem ao pleno conhecimento da verdade. Deus tem prazer em salvar, em libertar, porque nós somos, toda a humanidade é de Deus. Aleluia! Pecadores ou cristãos, todos saíram de Deus. Das mãos do Senhor. Então, meus amados, aí Deus manda isso. Aí o rapaz lá ficou doente, né? Passou mal. É verdade? Desestabilizou um pouquinho, mas creu em Deus. E reconheceu que foi Deus que lhe deu vitória. E é assim que Deus faz. Deus usa de meios. Às vezes o meu pastor dizia assim, o pastor Neemias. Creio que ele fala isso ainda. Deus fala pela sua palavra. Mensagem da palavra de Deus. A pessoa ouve, mas não aceita. Deus fala por um louvor, um hino inspirado por Deus. A pessoa até chora às vezes, mas não reconhece Deus, não aceita Jesus. Aí Deus fala pela enfermidade. É. Para tudo por amor. Deus faz a pessoa sofrer. Mas é o amor de Deus para tocar a pessoa, chocar a pessoa, sabe? Chocar mesmo, a pessoa ficar assim, desesperada, dizer, e agora? A doença está no corpo dele, não tem jeito. Enquanto estiver por fora, tudo bem, mas quando é atingido no corpo, aí a coisa perde. Aí a pessoa, e agora? Para onde eu vou? Todos os hospitais estão lotados. Muita gente morrendo até na fila. Outros morrendo entubados. E agora? É o desespero mesmo. O que é que vai fazer? Já conhece Jesus, né? Vai falar, ah, eu vou para Jesus, porque Ele é o Senhor que dá vida. Amém? Amém. Ele falou, o diabo, o ladrão não vem, se não for para roubar, matar e destruir. Mas eu vim para que tenham vida e vida em abundância. Glória a Deus. Quer vida? Jesus. Quer saúde? Jesus é a saúde da nossa. Glória a Deus, então, meus amados, é crer em Deus e prosseguir a jornada, buscando ao Senhor enquanto se pode achar, invocar o Senhor enquanto Ele está perto. Porque dias difíceis virão, ainda mais. Para quem está em Cristo, crendo no Senhor Jesus, vai vencendo, vai ultrapassando barreira, passando os mares, atravessando o Jordão, dando glória a Deus, aleluia, vencendo as provações. Agora quem não tem Deus, o que fazer? Vai sofrer, não é? Glória a Deus, mas vamos em frente aí, porque Deus é o dono da bênção e nós queremos glorificar o Senhor Jesus, porque Ele é bom, amém?
Vamos louvar a Deus com nossos jovens. Grupo Adoração, louvando ao Senhor Jesus esta noite. Glória a Deus. Louvado seja o Senhor para todo sempre. Aleluia. Graças a Deus. Glória. Louvado seja o Senhor. Aleluia. Ele é bom e a sua bondade dura para todo sempre. Ó, o Senhor é Deus. O grupo de oração saúda a igreja. A paz do Senhor Jesus! Amém! Aleluia! Aleluia!
Ele está trabalhando por nós. Está pelejando as nossas crianças. Aleluia! Glória a Deus! Vamos ouvir nossas crianças também, louvar o Senhor. Aleluia! Adorando a Deus aí, as ovelhinhas de Cristo. Aleluia! Né? Depois o grupo de apoio também estará louvando a Deus. Amém? Nome do Senhor Jesus. Glória!
Deus, que amor, né? Incomparável. Meus irmãos, vamos ver uma palavra oficial nesta noite, que se encontra em Evangelho de Mateus, capítulo 28, último capítulo de Mateus. Aleluia, Evangelho, Mateus, primeiro Evangelho, né? Capítulo 28, verso 1 até o 10. Glória a Deus, louvado seja o Senhor. Depois quero convidar aqui o nosso irmão Adriano para fazer oração. Amém. Glória a Deus. Louvado seja o Senhor. Todos acharam? Amém. Amém. Leamos a palavra do Senhor que diz: e no fim do sábado, quando já despontava o primeiro dia da semana, o domingo, né? Maria Madalena e a outra Maria foram ver o sepulcro. E eis que houvera um grande terremoto, porque um anjo do Senhor descendo do céu chegou, removendo a pedra e sentou-se sobre ela. E o seu aspecto era como um relâmpago, e a sua veste branca como a neve. E os guardas, com medo dele, ficaram muito assombrados e como mortos. Mas o anjo, respondendo, disse às mulheres: não temais, não tenhas medo, ou não temais, pois eu sei que buscai a Jesus, que foi crucificado. Ele não está aqui, porque já ressuscitou, como tinha dito. Vinde e vede o lugar onde o Senhor jazia. E depois, imediatamente, e dizei aos seus discípulos que já ressuscitou dos mortos, e eis que ele vai adiante de vós para Galiléia. Ali o vereis, e eis que eu o tenho dito. E, saindo elas pressurosamente do sepulcro, contemplou grande alegria, correram e anunciaram aos seus discípulos. E indo elas, eis que Jesus lhes saiu ao encontro, dizendo: eu vos saúdo. E elas, chegando, abraçaram seus pés e o adoraram. Então Jesus disse-lhes: não temais, ide, dizei aos meus irmãos que vão para Galiléia e lá me verão. Amém? Glória a Deus. Palavra do Senhor Jesus, que se cumpriu, né? Glória a Deus. E ele foi visto por mais de 500 pessoas quando ressuscitou dos mortos. Andou entre eles por 40 dias e foi visto por cerca de 500 pessoas, entre eles os seus discípulos e as mulheres que o seguiam. Amém? Glória a Deus. Vamos aqui orar ao Senhor, chamar aqui nosso irmão Adriano, está orando ao Senhor. Glória a Deus. E em seguida o grupo de apoio estará louvando a Deus. Amém? Glória a Jesus. Salve a todo capaceiro. Amém, igreja? Amém. Eu quero orar ao Senhor. Soberano Deus, eterno Pai, Criador dos céus e da terra, estamos aqui, Senhor, porque necessitamos da sua palavra, necessitamos do Senhor nesse momento tão difícil, Pai. Atende a cada oração de cada irmão nessa noite. Aleluia, uma oração familiar, uma oração, Senhor, que venha chegar até o seu santo trono, para que o Senhor venha atender segundo a tua vontade, para que o seu nome venha ser glorificado no meio da igreja. Porque precisamos do Senhor, necessitamos de ti. Se estamos aqui, Senhor, não é de brincadeira, não. É porque precisamos que o Senhor está no céu. Aleluia, o Senhor pode todas as coisas. O Senhor é o Deus do impossível, é o Deus da cura, Senhor. Então nessa noite, Pai, desce com a cura, desce com a libertação, Pai, a cada vida que se encontra nessa noite. Pessoas que se encontram enfermas em casa, Senhor, visita elas no seu lar e cura elas, Senhor, para que elas venham agradecer o teu santo nome neste lugar, Pai. Pessoas que estão fracas, homem, venha ser glorificado no meio da sua casa, porque só seu Espírito tem esse poder de levantar o homem. É só seu Espírito que tem o poder de curar o homem. É só seu Espírito que tem o poder de libertar o homem. Nessa noite, então, alcança essas vidas, Senhor, porque
Senhor, neste lugar, Pai. Então encontra, meu Pai, a cada pessoa que necessita e visita, Senhor, e vem entrando com a cura em nome do Senhor Jesus. E assim eu agradeço a minha rica oportunidade e uma salva. Depois do grupo, você dá uma saudação para a igreja, tá bom? Glória a Deus. Vamos, grupo de apoio, louvando a Deus. O grupo de apoio está da amada igreja com a paz do Senhor Jesus. Amém! Com Deus altíssimo.
temos a oportunidade de ouvir. Aleluia! Poderoso esse nome é! Aleluia! Será que ele tem poder? Senhor Jesus, glória a Deus, Ele é o Todo-Poderoso, glória a Deus, aleluia, ninguém é como Ele. Vamos ouvir o nosso jovem, a Gabriel, dando a saudação para a igreja, em nome do Senhor Jesus, amém? Sobre nossas vidas, porque ele sofreu, ele foi cuspido, ele foi chicoteado, mas ele ressuscitou. Aleluia! Ele foi morto, mas no terceiro dia a palavra dele se cumpriu. Não as escrituras, mas a escritura se cumpriu. E eu quero louvar e agradecer o nome dele por tudo que ele tem feito. Eu quero ler aqui com os irmãos rapidamente 1 Coríntios, para a minha saudação, no capítulo 2, do versículo 9 ao 10, que diz assim: mas como está escrito, as coisas que o olho não viu e o ouvido não ouviu, e não subiram ao coração do homem, são as que Deus preparou para os que o amam. Mas Deus não as revelou pelo seu Espírito, porque o Espírito penetra todas as coisas, ainda as profundezas de Deus. Então você não tem motivo para reclamar. Porque por mais que ele tenha sofrido, ele tem enviado o Espírito Santo dele, o Consolador dele, para que venha estar comigo, com você hoje nesta noite. O que você tem feito para ter oferecido o teu culto hoje ao Senhor? O que você tem feito hoje do teu melhor para você oferecer hoje aqui para o Senhor? Meus irmãos, que venhamos caminhar de joelhos nessa terra, para que venhamos caminhar com o Senhor no céu, que venhamos estar firmes diante da presença dEle, que venhamos ter a obra iluminadora do Espírito Santo nos nossos corações, porque Ele é digno de toda a honra e toda a glória, todo o louvor, glorificação, exaltação do Santo Nome dEle. Nós não somos dignos de nada, nós não merecemos nada, mas pela misericórdia e graça dEle, nós estamos de pé, nós estamos abrindo a nossa boca e entoando louvores ao Santo Nome dEle. Então, o que você tem feito hoje para oferecer o teu melhor para o Senhor? Então abra a sua boca nessa noite, ofereça o teu melhor, porque Ele merece, Ele é digno, Ele tem dado a vida dEle por você, por mim. E outra, não fica parado, porque a gente não foi feito aqui neste mundo para ficar sentado num banco. A gente foi feito para fazer obra, viver dos milagres do Senhor, para fazer a vontade dEle, daquilo que Ele tem proporcionado para nós. Ele tem derramado providência e tem feito a vontade dEle, porque a misericórdia dEle é boa. Também a missionária Rosiane, né? Glória a Deus. Glória a Deus. Falar um pouquinho aqui de Jesus. Glória. Bem? Glória. Tá bom. Aleluia. Se você estiver no seu coração aí. Glória. Aleluia. Em nome do Senhor seja louvado. Daqui a pouco estaremos ouvindo a palavra do Senhor Jesus. Amém? Glória. Deus está conosco aqui. Jesus está vivo. Ele está conosco. Glória a Deus. Que reina para sempre o Senhor nosso Deus. Glória ao Senhor Jesus. Glória. Glória a Deus. Aleluia. Glória. Glória a Deus. Glória a Deus.
Sala na igreja com a paz do Senhor Jesus? Amém! Eu me alegro quando eu vejo jovem cheio do Espírito Santo. Aleluia! Me alegro muito. Estou muito feliz nessa noite. Glória a Deus de estar mais uma vez na casa do Senhor. E quero louvar e agradecer o nome dele. Quem souber, me ajude. Amém? Glória a Deus. Aleluia, Espírito Santo. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus, aleluia. Procuro palavras.
Espírito Santo. Você pode dizer esta noite, querido Espírito Santo. Querido Espírito Santo, Senhor, tem liberdade aqui. Aleluia. Glória. Glória a Deus. Ele mora em nós. Glória a Jesus. Coisa melhor que isso, irmão. Aleluia. Glória a Deus. Meus amados, nós vamos já ouvir a palavra de Deus esta noite, amém? Vamos orar pelo servo de Deus, o pastor Maurício. Estará ministrando a palavra do Senhor. Amém? E com certeza Deus tem algo para nós aqui esta noite, amém, irmãos? Em nome do Senhor Jesus. Tenho certeza que Deus falará aos nossos corações. Já tem falado aqui, né? Esta noite, culto alegre, abençoado, da parte do Senhor para nós, né? Agora chegou a parte principal, a hora da palavra, a ministração da palavra de Deus. Deus falará mais diretamente conosco aqui esta noite, amém? Oremos a Deus. Senhor nosso Deus e nosso Pai, aqui estamos, meu Senhor, na Tua presença, em Tua casa. Aleluia, adorando o Teu santo nome, glorificando ao Senhor, louvando a Deus Todo-Poderoso. Nós queremos ainda esta noite, Pai, ouvir a Tua voz, a Tua palavra, de uma forma poderosa, Deus, usando Teu Filho. Segundo a Tua vontade, Pai, nós estamos aqui, Senhor, viemos dispostos a receber, ó Deus, aquilo que o Senhor tem para nós esta noite. Pai, estamos agradecidos a Ti, estamos satisfeitos com este culto, Pai, que o Senhor já falou e falará ainda conosco. Usa Teu Filho, Pai, para abrir a Sua boca, Senhor. Fale conosco em nome de Jesus. Amém e graças a Deus. Salve a igreja para o Senhor Jesus, amém? Amém! Bom estar na casa do Senhor para adorar o Senhor, amém? Bom estar em comunhão. Aleluia, o Salmo 133 diz que, ó bom e quão suave é que os irmãos estejam em união. É bom estar unidos, reunidos para adorar a Deus. Aleluia, glórias a Deus. Adorar o Senhor em casa é bom, mas todos juntos é melhor, amém? Glória a Deus. No livro de João, capítulo 14, aleluia, vamos estar meditando. Glória a Deus. João 14. Aleluia, glória a Deus. Nós estamos vivendo os últimos dias na terra. Aleluia, glórias a Deus. Em breve o Senhor Jesus virá. Diz a Bíblia que não passará uma geração. E diz que no ano de 1948 foi dada ao povo de Israel uma pátria, porque depois da vinda do Senhor Jesus, Israel foi destruída e o povo foi disperso. Então Israel não tinha uma pátria. E no ano de 1948 diz que a ONU diz que se organizou e diz que voltou para que Israel tivesse direito a um país. E diz que de 100% da Palestina, 18% foi dado a Israel. Então, por isso que fala que o país de Israel é do tamanho ou menor do que Sergipe, que é o menor estado do Brasil. E se a gente for contar de 1948 até agora, dá uma geração. 73 anos. Então não passará uma geração para que o Senhor venha buscar a sua igreja, amém? Aleluia. Evangelho de João, capítulo 14, diz assim: não turbe o vosso coração, credes em Deus, credes também em mim. Jesus dizendo: na casa de meu Pai há muitas moradas, se não fosse assim, eu vos teria dito, pois vou preparar-vos lugar. E se eu for e vos preparar lugar, virei outra vez e vos levarei para mim mesmo, para que onde eu estiver, estejais vós também. Amém? Amém. Podeis assentar em nome do Senhor Jesus? Diz a Bíblia no livro de Gênesis que Deus, ele criou o homem, Adão,
e deu a Adão o poder de dominar a terra. E Adão, ele teve uma esposa, e ambos foram enganados. E o diabo enganou Adão e tomou esse poder da mão de Adão, que Deus tinha dado para Adão. E quando Adão perdeu o domínio da terra, ele também perdeu a comunhão com Deus. Ele tinha uma intimidade com Deus muito grande. E ali entrou-se o pecado no mundo. E através daí começou a acontecer as coisas ruins na terra, a ponto de um irmão matar o outro, né? Após o culto, diz que Caim ofereceu o seu sacrifício ao Senhor e Abel também. E Abel tinha o coração voltado para Deus, e Deus agradou do culto de Abel. E o culto de Caim Deus reprovou, e Caim, por inveja, acabou matando o seu irmão. Então foi tudo isso consequência da desobediência no Jardim do Éden. E diz que então o homem perdeu a sua comunhão com Deus. Mas Deus, ele criou um plano, usando o Senhor Jesus, para resgatar a humanidade. Aleluia, glórias a Deus. E quando o Senhor Jesus nasceu, todos achavam, o povo de Israel, que o Senhor Jesus ia libertar o povo de Israel da mão do poder de Roma. Mas o Senhor Jesus falava de uma coisa mais excelente, que estava falando do reino dos céus, e o povo não compreendia. Então o Senhor Jesus, ele veio resgatar a humanidade, trazer a salvação, ministrando e lançando o convite para todos que nele crê, que não venha perecer, mas que venha ter a vida eterna. Aleluia. E diz aqui que o Senhor Jesus, ele fala: não turbe o vosso coração, credes em Deus e credes também em mim. Então o Senhor Jesus, ele pregando, ele anunciando a sua palavra, e muitos criam, mostram. Aí Pedro diz assim: Senhor, para onde iremos? Pois só tu é que tens palavra de vida eterna. Aleluia. Aleluia, glórias a Deus. Então palavra dura não tira o crente da igreja. Aproxima. A palavra de Deus, ela não afasta ninguém da presença de Deus, mas aproxima. Glória a Deus. Aleluia, glória a Deus. E diz que na Páscoa, quando o povo foi sair do Egito, diz que celebrou a Páscoa, celebrando ali o período que eles estavam saindo do Egito. E celebrou a primeira Páscoa do Egito. E diz que daí então todo ano eles celebravam a Páscoa. E diz que é chegado no período, na época do Senhor Jesus, que o Senhor Jesus, ele celebra a Páscoa. E o Senhor Jesus não usou um cordeiro, ele usou pão. Aleluia. Aleluia, glórias a Deus. E ao usar o pão, ele disse que o pão era a carne dele. E o cálice, ele disse que era o sangue dele. Que aquele que participasse iria ter vida. Aleluia. Dá a entender que eles celebraram a Páscoa na quinta-feira. Porque diz que após comer o pão, diz que eles foram orar. E diz que lá para a madrugada, o Senhor Jesus foi preso. E quando amanheceu o dia, ele foi julgado durante a madrugada. E na sexta-feira ele foi crucificado. Antes das 6 horas da tarde, ele foi tirado da cruz, do madeiro, e foi sepultado. E diz que no domingo, pela madrugada, no domingo, o Senhor Jesus havia ressuscitado. Aleluia, glórias a Deus. O terceiro dia, ele ressuscitou. E aqui o Senhor Jesus dizendo para o discípulo que ele iria aos céus preparar lugar. E quando ele
encontraria. E eles não entendiam de que forma que o Senhor Jesus iria. Aleluia, glórias a Deus. E a ida do Senhor Jesus dava-se início à crucificação. O Senhor Jesus falava tudo isso que ia acontecer, mas eles não acreditavam, ou acreditavam e esquecia rapidamente. Aleluia, glórias a Deus. E diz que o Senhor Jesus, ele vinha falando das promessas maravilhosas para aqueles que aceitassem a sua palavra. Ele diz assim: na casa do meu pai há muitas moradas. Se eu for assim, na casa do meu pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu não teria dito, pois vou preparar-vos lugar. E se eu for e vos preparar lugar, virei outra vez e vos levarei para mim mesmo. Aleluia! De que forma que Jesus leva alguém para o reino dos céus? De que forma que o Senhor vem buscar alguém? Aleluia! Será que é entrar por esta porta aí fisicamente e chamar alguém pelo nome e pegar pela mão diante de toda a igreja e acenar-se aos céus? Às vezes é num processo doloroso. E às vezes as pessoas não compreendem, porque poucos conhecem as escrituras, poucos conhecem a promessa do Senhor. Aleluia. Aleluia. O Senhor Jesus fala que vem buscar a sua igreja. Então a gente entende que a morte é o passaporte para uma nova vida, para viajar para alguns países sem passaporte. Não consegue, pois o nosso RG só serve território nacional. E é um período para o cristão tirar o passaporte. Há um período para se preparar. Aleluia, glórias a Deus. E o Senhor Jesus, ele disse que ia preparar lugar, e ele voltaria para buscar o seu povo, para buscar a sua igreja. Aleluia. Irmãos, hoje em dia as pessoas já não pregam mais Apocalipse. O povo não prega porque são mensagens que falam da vida de Cristo, do fim dos tempos. São mensagens que às vezes assustam aqueles que estão longe de Deus. Mas uma coisa é certa: pregando ou não, o Apocalipse vai se cumprir. Aleluia. Sabe por que tem muitas pessoas nos dias de hoje assombrada, pasma, com depressão, porque não tem conhecimento do Senhor? Aleluia. Porque não quis ouvir a palavra de Deus. Aleluia. Mas aqueles que ouvem a palavra do Senhor têm o seu coração fortalecido pelo Senhor. Aleluia, glórias a Deus. Tem o seu coração confortado pelo Senhor. Aleluia. Observe-se que no velório do crente é diferente do velório daqueles que não servem a Deus. Porque quem não serve a Deus não tem esperança. Mas quem serve ao Senhor tem esperança numa vida gloriosa. E se eu for e vos preparar, e se eu for vos preparar lugar, virei outra vez e vos levarei para mim mesmo. Aleluia. Essa vinda coletiva, de uma forma que vai levar o povo de Deus, de uma forma coletiva, às vezes, irmãos, não percebendo, não pensamos na consequência aqui na terra. A Bíblia diz que vai ser dias tenebrosos, como nunca houve, e nem haverá. Aleluia. Quantos cristãos empregados que têm grandes responsabilidades? Aleluia. Imagina um piloto de avião conduzindo uma aeronave com cento e poucas pessoas, e chegando-se o dia do arrebatamento,
E o Senhor buscando ele com todos aqueles que têm uma aliança com Cristo. Aleluia. Imagina o dano que será na terra. Mas será? Quando é que isso vai acontecer? Pode ser a qualquer momento, irmãos. Aleluia, glórias a Deus. Ah, então o que eu devo fazer? Procurarmos melhorar a nossa vida com Deus. Porque o Senhor Jesus foi preparar lugar e o céu já está preparado para receber a noiva do Cordeiro. Aleluia, glórias a Deus. Irmãos, quando um cristão ele está passando por um processo de enfermidade, eu, antes de orar, eu peço direção a Deus para entender qual é a vontade do Senhor. Porque diz a Bíblia que Deus se agrada na morte dos santos. Porém, causa tristeza para os que estão na terra. Porque nós temos sentimentos. E às vezes a vontade de Deus é uma e a nossa é outra. Às vezes nós falamos, Senhor, sara, cura, Senhor. Sara, cura, Senhor. E qual é a vontade de Deus, irmãos? Aleluia, glórias a Deus. Às vezes nós queremos que Deus ele faça a nossa vontade, porque Deus fazendo a nossa vontade, nós não vamos sofrer, nós não vamos passar por tristeza, nós não vamos passar por angústia. Aleluia. Mas Deus vai fazer aquilo que é melhor. Deus vai fazer aquilo que é melhor para o seu povo. Por isso que o Senhor diz que a vida dele será como de um ladrão. Aleluia. Será rápido. Aleluia. E pegar aqueles que estão despreparados. Normalmente só perecem os que estão despreparados. E diz que a vida do Senhor será repentina. Num piscar e fechar olhos, o Senhor Jesus virá. Aleluia, glórias a Deus. Mas nós temos o privilégio que o Senhor a todo momento está nos avisando. O Senhor a todo momento está nos alertando. Aleluia, glórias a Deus. O Senhor olha ao relógio. Porque nós somos esquecidos. Sabia? Mas por que ele tem que pregar a palavra todos os dias? Porque nós somos esquecidos. Uma vez eu vi uma pessoa atropelada ali na Iervante, naquele semáforo ali da Praça da Joaniza, e eu fiquei pasmo por alguns dias. E toda vez que eu ia passar, eu olhava para os dois lados, e ainda esperava e olhava de novo. E eu percebi que com o passar do tempo o temor foi passando, pastor. E foi passando, e aí já não olha mais com a mesma atenção. E às vezes já quer passar no farol fechado para nós. E a gente vai esquecendo. Então a palavra do Senhor ela vem para nos despertar. Aleluia. Para nos alertar e dizer que a promessa de Deus para a sua igreja está de pé. Aleluia. Palavra sua. Irmão, Jesus ao ministrar a sua palavra, ele só falava do reino dos céus. Hoje em dia, irmãos, fala bem pouco. Vem para a casa de Deus, que Deus vai te tirar do aluguel, que Deus vai te tirar, Deus vai te dar um emprego, que Deus vai te promover. E a pessoa às vezes se encontra numa situação ruim e toma posse dessa palavra. E uns vai e recebe, fica potente. E outros não recebem, fica frustrado. E não vai mais à casa de Deus. Aleluia. Aleluia. Mas o que o Senhor nos prometeu está de pé. Aleluia. A salvação em Cristo Jesus. Aleluia. Aleluia. E quem estiver debaixo da bênção de Deus, ele vai usufruir do melhor nesta terra na vitória. Sabe por quê? Porque o nosso Deus é justo.
Nosso Deus é justo. Tá? Quem é esforçado, quem é justo, quem é honesto, quem é trabalhador, Deus ele honra. Porque aqui na terra nós vivemos a lei da semeadora. Quando você planta, você colhe. E Deus ele honra. Às vezes demora, às vezes é rápido. Eu lembro de um pastor, ele pregou e ele disse que ele estava desempregado. E um homem de Deus, e pouco tempo Deus abriu as portas para ele. Lembro de outro pastor, ele também passando por um processo difícil, já mais de um ano, e buscando a Deus, e nessa crise, eu disse, Deus, tem de misericórdia. E ele é hipertenso, ele se encontra na área de risco, no momento que estamos vivendo, como arrumar emprego. E segundo eu fiquei sabendo, que amanhã vai começar a trabalhar. Irmãos, o cristão ele é provado por um período. E quem estabelece esse período é Deus, não é o homem. Aleluia, glórias a Deus. As provações virão para a igreja, mas passa. Mas passa. Aleluia. O crente ele é provado aqui na terra, mas é por um pequeno período. Até o Senhor Jesus voltar, a prova vem e passa. Aleluia. Às vezes nós assustamos que as pessoas, nos dias de hoje, elas são internadas e menos de uma semana elas já partem para uma vida eterna ou uma morte eterna. Mas a Bíblia fala de um período, no Apocalipse, após o arrebatamento da igreja, que a morte vai fugir das pessoas. E as pessoas vão buscar a morte para dar um basta no sofrimento. E diz que a morte vai fugir das pessoas. O juízo de Deus no momento é afligir a terra para que haja arrependimento, para que haja conversão. Aleluia, aleluia, glórias a Deus. E isso não está acontecendo ainda. As pessoas não estão se curvando. Irmãos, quando eu digo as pessoas, não estou falando da igreja, as autoridades, os representantes. Diz a Bíblia no livro de Jonas que o Senhor manda Jonas pregar na grande cidade de Nínive. E diz que Jonas ele começa a pregar, ainda que ele não queria ir. E diz que ele pregando, ele falava que em 40 dias aquela cidade seria destruída. E diz que essa mensagem ela foi espalhando e chegou no ouvido do rei. Chegou no ouvido do rei. E diz que o rei se aquebrantou. Quando o rei se aquebrantou, ele deu uma ordem. Ele deu uma ordem para o povo, que o povo viesse a quebrantar e jejuar, que os animais viessem também a jejuar. E disse que Deus se agradou disso. E Deus foi e mudou o quadro da história. Sabe por que Deus ainda não mudou o quadro da história? Porque tem autoridade na terra que ainda está com o coração duro. Diz que Faraó estava com o coração duro. E no período da Páscoa, diz que o anjo da morte passou e feriu os primogênitos. E o primogênito de Faraó se foi. E aí se aquebrantou. Aleluia, glórias a Deus. Deus ele guarda a sua igreja. Aleluia. Quem tem a marca do sangue de Cristo, Deus ele guarda. Aleluia. E aquele que não tem, aleluia,
Deus, ele ainda vai quebrantar muitas autoridades. Deus, ele ainda vai quebrantar muitos governantes e presidentes. Aleluia. Sabe por quê? Porque Deus, ele é Senhor. Ele é soberano. Ele é rei. Ele governa. Aleluia. E agindo Deus, quem impedirá? Diz a Bíblia que todas as nações para Deus é como uma gota d'água no balde. Aleluia. Não é essa enfermidade que vai impedir Deus de agir. É permissão de Deus. E você que está na presença de Deus, segundo esta promessa que o Senhor Jesus nos fez, porque ele disse que breve ele virá. E nós mesmo sabeis para onde vou e conheceis o caminho. Disse-lhe Tomé: Senhor, nós não sabemos para onde vai, como podemos saber o caminho? E disse-lhe Jesus: eu sou o caminho e a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Jesus é o caminho. Jesus, o Senhor Jesus, é o caminho. Aleluia. E o caminho é estreito. E para trilhar o caminho, tem que deixar bagagem, tem que deixar algumas coisas. Aleluia. Jesus, ele é o caminho. Ele é o caminho e a verdade. Aleluia. Não existe verdade fora do Senhor Jesus. Aleluia. Oh, Espírito Santo de Deus. Ele é o caminho. E quando ele disse o caminho, está no singular. Aleluia. Não é um caminho, é um caminho. Aleluia. Aleluia. E diz que com esse caminho está a verdade. E diz que com esse caminho está a vida. E a vida eterna. Aleluia. Glória a Deus. Igreja, não se desanime. Se você orou ao Senhor e pediu algo aqui na terra e Deus ainda não te deu, não se entristece, porque a maior promessa que Deus te fez está garantida. Aleluia. A maior promessa que Deus te fez está garantida. Aleluia. Glórias a Deus. O jovem leu e diz aqui que aquilo que não chega ao nosso coração nem à nossa mente é o que Deus tem preparado. Aleluia. Às vezes a gente acha que Deus só tem preparado para nós aquilo que estamos vendo, aquilo que nossos olhos têm contemplado. Aleluia. Mas Deus, ele vai além, igreja. Aleluia. Deus, ele vai além. Amém. Toma posse desta palavra e creia que o Senhor Jesus, ele é o caminho e que a promessa está de pé. Amém. A promessa do Senhor está de pé. E a maior vitória do cristão é partir com Cristo. É morar com o Senhor. Ainda que alguns possam se entristecer por alguns momentos, como eu já disse antes, tem um sentimento. Mas de saber que alguém está com Cristo é coisa gloriosa. Amém? Que o Espírito Santo de Deus continue falando nos nossos corações. Glória a Deus, graças a Deus por essa palavra tão boa. Aleluia. A promessa está de pé. Aleluia. O apóstolo Paulo diz que as aflições desse tempo presente não se comparam com o peso de glória que nos espera lá. É coisa grande para nós, né? Coisa maravilhosa é esperar em Deus, né? Quem espera em Deus não cansa, né? O pessoal fala aí a verdade. Quem espera em Deus alcança vitória. Glória. Amém? Queremos agradecer ao Senhor por esta bênção tão grande, por voltarmos a cultuar juntos, né?
Todos reunidos aqui, né? Uma só fé, uma comunhão verdadeira. Ouvindo palavras de vida eterna, glória a Deus como esta, né? Queremos agradecer, que Deus continue abençoando o pastor Maurício e a todos os demais irmãos, né? Deus abençoe o irmão Gabriel, jovem, viu? Deus abençoe. Nós continuaremos aqui, quero convidar o nosso secretário para dar os avisos, hein? Normalmente, como estamos voltando hoje, né? São o de sempre. Terça-feira temos culto. Tá? Só os ensaios que por enquanto, né, ainda está, né, ainda está suspenso, né? É, terça-feira temos culto às 19h30. Tá certo? 19h30 não, né? Tem uma restrição aí, né? Até às 8 horas, né? Recolher, né? Pode recolher. Então nós vamos fazer uma hora de culto aqui. Nós iremos para cá às 19 horas e até às 20 horas encerramos o culto. Tá bom? Nesse período aí, até segunda ordem. Tá bom? E na quinta-feira, também estaremos aqui mais cedo, às 19 horas. Tá bom? Quinta-feira, às 19 horas. Tá? Quinta-feira é uma irmã que vai pregar. Tá certo? Vou nem falar agora quem é. Né? Vai ver as outras trabalhando aí, né? Né? Deixa eu olhar para ela. Deixa Jesus olhar, né? Amém? Mas vai ser uma mulher. Deus colocou no meu coração na quinta-feira, né? Se Jesus não voltar, tá certo? E, ou se Jesus não levar essa irmã, ela vai pregar aqui. Se Jesus levar, vai ser melhor para ela e ruim para nós, né? E para a família, né? Mas para ela vai ser bom. Glória a Deus. Amém? E daremos os demais avisos na quinta-feira. Nós estamos vivendo esses momentos aí, né? Nós esperávamos que a pandemia terminasse o ano passado, né? Eu mesmo pensei que a pandemia não durava tanto tempo, né? E eu achei que ia embora, mas como foi pregado aqui hoje, o pastor falando aqui, ainda não quebrantou corações de pessoas que precisam. Então Deus aí, ele fez piorar a pandemia ainda mais. É Deus. Deus fez vir outras, como é que é? Variantes, né? Depois vem Maverick, DKV, aqueles carros antigos aí que variante é um carro também, né? Maria Opala, Maria, aqueles mais antigos. Enquanto não chegar onde Deus quer, né? Aleluia! Vamos estar debaixo da graça de Deus, né? Esperando em Deus. Nós somos dependentes do Senhor. E Paulo diz assim: se vivamos ou se morramos, estamos com Cristo. Amém? A esperança do crente é essa. Não sabe se amanhã vai estar vivo mesmo? Eu mesmo não sei, né? Glória a Deus. Sei que eu estou vivo agora, amanhã não sei, né, irmão? Né, irmã Simone? Glória a Deus, irmã Simone está aí caminhando com Jesus, né? Glória a Deus, aleluia. A outra irmã está com Covid, nós vamos orar por ela também, né? Está se recuperando em casa. A irmã Xará, né? A irmã Monique, ela está participando aqui da nossa live. Eu peguei, foi? Está melhor, né? Glória a Deus, nós estamos orando por ela, a igreja está orando. Ela está sempre participando da live da igreja, né, dos cultos. Hoje também tem live. E eu estava mexendo no celular ali, não é para ver outras coisas não, tá? Eu estava respondendo alguns irmãos aqui, tá? Porque nós somos contra qualquer pessoa que pega o celular e fica, né, no culto, né? Nós queremos ouvir só Jesus, mas como a gente está numa live e eu estava sentado lá, estava respondendo algumas pessoas, tá bom? É pessoas que não participam conosco aqui da igreja, mas estão na live aí participando. Tem uma sobrinha da irmã Luciana que está participando também, ainda não se converteu, mas está ligada aí, né, nos cultos. Então é um meio que Deus usa para dar vitória,
tá bom? É que Deus abençoe nossos irmãos que estão nos acompanhando aí na live, que não puderam ver no culto, mas estão ligados aí. Vamos continuar orando também pela irmã Daniela. A irmã Daniela ainda não se recuperou totalmente, né, da sua coluna, mas Deus está no controle, Ele está trabalhando. Dia a dia Deus vai colocando as coisas no lugar, né? Amém? Que Deus possa abençoar a serva do Senhor e os demais, a irmã Olivina, o irmão Paulo, o cooperador Paulo, né? Que está lá na batalha também com a sua mãe. Que nós possamos, né, nós daqui e eles de lá, estamos ligados aí em oração, em comunhão, e Deus vai dando vitória a todos. Tá certo? Vamos agradecer a Deus por tudo que o Senhor fez por nós, né? E neste culto, que o Senhor abençoou a todos os amados irmãos, com certeza. Domingo é mesmo, né? É domingo, verdade. Domingo é Santa Ceia, viu? Nós estávamos programando aí, até conversamos aí com os obreiros, alguns obreiros, que antes de ser liberado o culto, né, nós iríamos fazer a distribuição da ceia antes do culto da ceia, porque iríamos fazer pela live, né, como hoje ia ser também pela live, domingo que vem, iríamos distribuir a ceia nas casas dos irmãos e todos iriam participar junto conosco. A gente celebraríamos aqui e os irmãos, na hora da ceia, tomariam a ceia juntamente, todos juntos. Mas o Senhor chegou antes, né? Aleluia! Nós estaremos, em nome de Jesus, estaremos juntos ceando na casa do Senhor, que é muito melhor, né? Glória a Deus, todos em comunhão e com Cristo. Glória a Deus. Que Deus abençoe a todos e até o próximo culto, em nome de Jesus. Oremos. Senhor Deus e Pai poderoso, em nome do Senhor queremos te agradecer por tuas bênçãos maravilhosas derramadas sobre a vida de cada um dos irmãos, Pai. Que o Senhor possa dar vitória, meu Deus, àqueles que ainda se encontram enfermos. Eu acredito, ó Pai, que o Senhor está trabalhando no processo, na vida de cada um, Pai. Nada acontece por acaso, o Senhor está no controle, o Senhor está trabalhando e temos certeza que logo as pessoas que se encontram enfermas hoje estarão logo mais contando a bênção na tua casa e cantando o hino da vitória. Pai, porque o Senhor é um Deus amoroso, piedoso e bondoso para com todos e que tem misericórdia de todos nós. Pai, em nome de Jesus, nós te agradecemos por este culto, meu Deus. Abençoe os teus filhos, leve todos em paz para os seus lares. Abençoe aqueles que estão conosco na live, meu Deus, acompanhando a rede social. Que o Senhor possa, a tua bênção pode ser extensiva a cada um deles, ó Pai. Que a tua bênção chegue em cada lar esta noite e abençoe a todos. Em nome de Jesus Cristo, nós te agradecemos agora e sempre. Amém e graças a Deus. Receba as bênçãos do Senhor, teu grande amor de Deus, a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, as divinas e eternas consolações do Espírito Santo do Senhor, seja com todos vós agora e para todos sempre. Todos digam: Amém! E a vitória, vitória é nossa, pelo sangue de Jesus. Amém. Deus abençoe a todos. Até o próximo culto, querendo Deus, em nome de Jesus.